aqui no muro de Jerusalém, fortificação, e agora está na hora dos muçulmanos, na hora deles rezarem. Acho que eles rezam 5 vezes por dia. É uma profusão de religiões aqui, né? Agora começa outra. Aqui pra cá sai no portão de Damasco, né? Damasco, portão de Damasco. E aqui fora a vida segue na cidade normal. Mas aqui é a fé. Conhecer aqui Jerusalém, o estado de Israel de um modo geral, sei lá, é aprender a ter paciência, a entender o outro, a entender o diferente, a aceitar muitas vezes ser até humilhado. É estranho, é um povo diferente. Acho que a palavra certa é diferente. A gente tem que aprender a aceitar as diferenças, mas não é fácil. Você vir pra cá sem guia, por sua conta, com inglês não muito bom igual o meu, é uma luta. Mas eu tô conseguindo as coisas que eu quero aqui, conhecer tudo.